apresiava jornalista na Lima, nebega a tua lá que ele tem informação em 75, nebega mate e vale bom. Apresiava na família e a cru, orgulho, foi homenagem. Mas ira nebega mate. Sira ne herói, herói para Timor-Leste. Apresiava jornalista todo nebega esforço, a tu reta na informação, a tu lá que na informação, a tu halo comunicação, povo nian, a tu hatutan. Haleri Pohonian, dalam rumah leader balu virus, dalam rumah yang balu siap. Karik nemus lalau ke rumah nebe KPD larang karik, oh akraikan husu diskus. Mai be PD ne prinsipu mane? Media ne klamar pa demokrasi. Laih media demokrasi lamuris. Tambah ya demokrasi ne iya pra prasiara tolu important. Ida maka ema tem que moris o raciocínio, la oso emoção. Ema tem que maior racio, maior discussão, maior debate, maior Hanoi. Hanoi no debate e raciocínio, ne tem que ir a média ne beque livre. A tu só é ne vá para tu discute, a tu debate, a tu tal ni ne tese se ne vá, moço antitese se ne vá e moço ramoço sintesa, li usi média ne beque livre. Média ne beque educativo, média ne beque informativo. Então, média, maca clama por amores democracia. E critério ainda é bem que ikus liu, pra ser até bem que ikus liu, mané, lá ia é uma ilha monopolia de los. Ou em los, também é dimensão tempo, bele aban o bairro, bele la loso. La oso no tempo, ba aban bairro. Ou em los, ou em, bele la loso no bairro, bairro. Da mané, critério, la bela é uma ruma de senti matene que liu é democracia. Senti matene que liu, senti atene liu é democracia. Democracia for dalam para discussão, debate, informação, boa toi oin bele mai. Democracia for dalam para existência povo, ho hambri con inia idea, ho inia hanoi. Da mané, ma com apela mojo para partido democrático, la bela usa ID falso trata ema. Mai veho ID lolos, bolo ema bota para PD. Bolo foi informação ne beke lolos e PD, né? Valores ne beke PD para ema conhece de fato PD. Responsabilidade PD para construção Estado e responsabilidade PD para cair o cu. E de neite me ratou. Então, na lei de tal, parabéns para a média, liu-liu para a média Timor-Leste. Nebe maca, imi hau ho modal nebe que kikua. O esforço nebe maca imi rasi kamri. PD, quando para cair o cu, se facilita imi e se fomos fundo e tua nebe que atu facilita imi para amores, atu bele amos imi ne alicerce nebe que for. Mas o PD apoia em mim, lá significa que eu me apoio para o governo, não é que o PD cair o cu. E me apoio para a informação, não é que lia, los, não é que halo. Mas quando não é lá halo, e me continua no controle social. A tu controla, bota não é que lá dia. A tu for na fata e informa o povo, não é alérico. Promessa não é que com a linha para a campanha, cara, que lá halo tu ir. E me na fata e informa. Para rafano na fata, nem aqui está morrer a democracia. Da maneira, companheiro Zira, da lei de tal, parabéns para a média de Timor-Leste toma, e me assuai, continuador, para aí da maneira. E me assuai, e me tindaca, e me serviço, mais que aqui, mais bem heróico. Tamba husi imi mak civilizasau musu, husi imi mak modernizasau musu, husi imi mak informasau sirene pamai, i husi imi mak koezau Timor-Leste ne, koezau sosial Timor-Leste, meti lutan, forti lutan. Companheiro Zira, ao nele Lolima vai partir o todo, ao nele desculpa, cara que ele foi a Roma no Beque Salsa. A minha minha geração, o se ime maca me aprende, o se ime hamuto com ime, a me lao, ou ainda a me atene hambri, e a me acara na fata foi a esperança para o povo e da ne, a tu lao para oi, a me dignifica ime, ime ama a nação, mas a me na fata rode, que cuan sire na beca calérico na beca educação, que cuan sire na beca calérico na beca saúde, que cuan sire, e não feto sire na beca calérico na beca bemos, a me pronto a tu lao na fata, com firme, com mentalidade, servidor, assumir o morador e soldado pronto. Serviço, serviço, serviço. Lalais, lalais, lalais. Mão ver o ano, lata a nona. Ato, acelera o desenvolvimento. Obrigado, Marcos.